lá. É que às vezes a gente vai em trilha, a trilha curtinha dá 2, 3 quilômetros, então a gente vai a pé. Ah, não, aqui. Aí tem trilha que é longa, então a gente nunca sabe. Ah, não, sabe, aqui, né? É longa. Lugar da hora, bicho. A moça quer aqui, mãe. Mãe. É, Gilbo. Eu tenho uma de 50 aqui. Vai, rapaz! Vai cortar? Não, vou cortar. E o festival, né, Tano? Vai ser logo novo. Mar, então onde você para, hein, Mar? Onde você para? Vai pegar a cama a tarde inteira. Tá cansadão. Hoje. Vai bater foto. Vou conversar à vontade. A gente fica meio acanhado em frente às câmeras. Na câmera. É, a gente nunca foi famoso, tá ligado? Então vamos lá, botou. Santa Gertrudes, pedreira. Você deixa sentar, Carlos? Você deixa? Vem cá na fila, vem. Vem cá, viu, filho? Pega aqui na fila. Não, não. Rapel. Ah, é, faz, vai. A corrente lá, filma a corrente. Ah, lá vou a corrente lá. Fume. Thank you.
Estamos chegando ao fim, vamos almoçar. Beijo. Vai lá, Magal! Ah, delícia! Minha mora tá cheia. Tá filmando? Tá vendo aquele Jeep branco ali, ó? Filma aquele Jeep branco ali, ó. Tá vendo? Ó, ele abandonou a trilha no meio. Houve um acidente fisiológico. Você cagou na cueca. Chegamos aí ao final da mais uma trilha do Batom. Todo mundo se divertiu, um pouquinho de barro, um pouquinho de erosão. E aí fomos, graças a Deus, todos os veículos foram e voltaram tudo em ordem. E estamos aqui agora para bater aquele almoço maravilhoso com toda a família.